capim duro. Ele arranca. Olá, gente, bom dia. Mais uma vez estou na minha luta diária. Um lindo e abençoado dia para todos nós. Que Deus abençoe a cada dia mais. Gente, olha o que eu estou fazendo. Arrancando um capim de dentro da roça. Esse capim que ele é teimoso. Eu arranco ele, ele nasce de novo. Eu arranco, ele nasce de novo. Mas eu sou mais teimosa do que ele. Ele dá trabalho para arrancar, porque ele tem muita raiz. Eu vou arrancar e jogar ali, levar ali para as galinhas, para elas fazerem a festa lá. Então vou aproveitar e arrancar ele aqui rapidinho, enquanto o sol não está muito quente. Vamos lá. Galinhas já estão cantando ali, já alegre, já esperando. Vou levar para elas. Baioso para arrancar isso aqui. Muito, muito. É assim mesmo. A opção aqui é arrancar. Outra força, dói as costas, dói a coluna, mas eu sou teimosa, eu arranco. E já capinando na roça. Olha a situação que é pra pular, tudo cheio de capim. Eu vou ter que arrancar tudinho. E é na enxada. Porque se não for, outra forma não dá. Então, vamos cuidar. Pode chegar mais perto, sem problema não. Não pode pegar. Não pode pegar a criança. Tem, é pra me arrancar esse mato aí todinho. Aí tem muito mato aí. Tá rindo sem boncha aqui. Ô, meu amor, já tá ardendo. Isso aqui é duro, mas eu tenho que arrancar ele. Deixa eu ver se eu não vai ter que pegar, não? Não, só pega só essas aqui pro lado aqui. Pra frente. É, só pega a fala. E tem formiga. Pra acabar de completar, tem formiga. Aí vão te morder, Milena. Sai daí, passa pra ali, olha. E o ponto da boca da Miriam, da Milena? Tá desinflamado. Tô rindo os pontos. Só terça-feira que eu vou pra tirar. No não, lá na rua para mandar tirar logo o outro dente também. Ai, ah, aí tirou. É. Meus amores, eu estou conversando bem aqui com a minha madrinha que chegou aqui. Ela, eu estou trabalhando aqui, ela chegou bem que eu estou conversando com ela, mas não está atrapalhando vocês verem o que, que eu estou fazendo. Não. Inaugurar o carro. Antes de eu botar pedra, eu vou botar capim, que é mais maneiro, é mais leve. Não rala. Faz pena botar a pedra dentro do bichinho, né? Mas vou ter que botar. É o jeito. As formigas estão mordendo? Vou demorar muito aqui não. Vou levar essas daqui. As galinhas. Ah, mas temos pra pular capim também. Tenho, vou ter que arrancar tudinho e assim, né, enxada, porque eu não tenho outra forma. Pra ali é melhor pra arrancar, que as motinhas é mais pequena. Mais pequena. Tá mais pequena ainda. Mas se eu arrancar logo. É? Mas se eu arrancar logo. É. Se eu deixar crescer. Tá verdinho, eu vou dar ali. Isso é mais capim. Será as formigas? Deixa eu mais explicar. Miranda já quer comer a carne assada. Ela já tá querendo. Ela tá querendo comer carne assada já. Agora essa carne que é, né? Pois é, essa carne tá.
tá sendo o problema. Ela não tá querendo aparecer pra gente. Sabe agora com o menino, no Ramiro. Ou no velho. Eu não sei de onde esse dinheiro vai aparecer. E quando eu não tenho nenhuma opção de dinheiro, eu não gosto de fazer conta, não. Agora eu vou voltar. Botar dentro do carro. Levar pra galinha fazer a festa. Vai pegar meu marido agora. Não tem nada, não. Não, Milena. Não tem que sair e abortar aqui, não. Não tem problema, não. Não pode pegar aqui, não. Ora, mãe. É um mangado. O pessoal pergunta muito. Às vezes o pessoal da tua família não aparece. Não sei, que sempre quando eu tô gravando não aparece ninguém. Eu fico gravando mais sozinha. A florzinha tá chorando pra ali. Eita, que as galinhas vão achar bom. A piscina ré andou ontem aí, né? Andou. Andou dentro da roça só o dia, podia ter arrancado mesmo um pé de capim. Eu fui aqui lá, foi de Miriam pra nós fazer uma caminhadinha ali, quando nós vinha da frente, ela passou. Porque ela nem olhou, porque se ela não viu nós, ela nem olhou. Ela não demorou muito, não. Aí ela disse assim, ó, mas que eu preciso. Agora eu vou levar pras galinhas. Eu vou passar bem pro Leó, tá pegando mais é a sombra, Milena. Tá pegando muito a sombra. Por aqui que não tem muito espinho. Vai levar pra ela só virar festa ali já já. Tá sendo. Milena, vou mostrar esse pé de machixe aqui. O tamanho da rama dos pés de machixe. Já tá vingando aqui o bichinho. Não, o machixe é ligeiro. Eu não estou. Olha, já tem machixe! Tá aqui! Olha! E é daqueles que tem caraca. Esses machixes de caraca eu acho melhor que aqueles outros. Que vai dar um bocado de machixe, olha o tanto de pé que tem pra cá. É. Tudo errado. Vai dar logo. Vai dar logo porque vai. Aqui tá, é molhado. Os pés de quiabo crescendo. Tem muito pra cá, chimata, que eu tenho que capinar ele todinho. Olha o tanto de pé de quiabo aqui dentro, escondido. Por ali tudo tem pé de machixe espalhado no mundo inteiro. Tem um pé de melancia bem aqui lá. Fala de melancia. Oh, meu Deus. Eu plantei um em cimento ali. Mas comprou uma, mas era meio pequena. Eu vou ficar... Nem bem madurona, não. Eu vou aguar a cimento que eu plantei pra ali, eu vou aguar. Pra ver se não vai. Bora lá, Milena, finalizar o vídeo ali, mas as galinhas? Não, Milena, eu vou sair no meio. Mas ela tá um pouquinho, não tem nada, não. Finalizar esse vídeo ali, mas as galinhas. Vão, eu vou ter que botar eles no limpo logo que eles vão começar a enramar e dentro do mato é mais ruim pra gente passar, catar os machixes. Logo eu tô limpando eles. O arame, ó. Estacionar o caminhão aqui. Eita, vocês vão fazer a festa. Já, já. Do rei que tá novinho aqui, elas comem tudo, hein? Pera aí, Milena, deixa eu passar o caminhão aqui. É devagar. Tem que ser devagar aqui. Tem que ser com cuidado. Volta lá na sombra. Calma aí, deixa eu botar devagar aqui, deixa elas encostando aqui. Pronto. Então, a alegria já das galinhas aí, pessoal. Elas vão lá. Como é que a gente fala, gente? Eu esqueci. Saborear essa delícia de capim que eu acabei de botar aqui. Assim eu vou botar para aquele lá também, aquele lá. Não, deixa aí.
Então, meus queridos, ali é um capão que ele está preso, né? Ele queria um pouco que o galo bate nele. Ele bate muito no capão. Só tem um capão solto. Então, esse foi mais um vídeo para o meu canal. Só tenho a agradecer a Deus e agradecer a mulher que me mandou esse carro, que eu já estou inaugurando ele aqui. Primeiramente, estou carregando capim para depois que eu colocar pedra nele. Só tenho que agradecer a Deus. Muito obrigada. E o telefone para cima. Muito obrigada a todos que têm me ajudado, que têm me apoiado, que têm se inscrevido no meu canal e continue me seguindo tanto no meu canal como no meu Instagram. Meu Instagram é Conceição dos Balaios Oficial. Você acha lá a minha página. Tem as minhas postagens lá. E você pode ficar à vontade, pode me seguir. Também tem o meu WhatsApp, que eu sempre deixo na descrição do vídeo. Você pode entrar em contato comigo. E muito obrigada a todos. Que Deus abençoe esse nosso dia, que só está começando. Que vai ser um dia de muita luta, muitas vitórias no dia de hoje, com fé em Deus. E esse foi mais um vídeo. Se inscreva lá, deixa o seu joinha, compartilhe. E eu estou sempre por aqui. Logo estarei gravando um vídeo de novo, que agora tem como eu trabalhar. Tenho duas ferramentas de trabalho maravilhosas. E eu quero agradecer a mulher também que me mandou o telefone, que na realidade ela me mandou o dinheiro. Eu comprei o telefone, demorei a comprar, mas comprei, graças a Deus. Eu agradeço muito a ela. Que Deus abençoe ela. Eu não vou falar o nome dela, porque ela não me permitiu eu falar, né? Então não vou falar o nome dela, ela sabe que é ela. E eu agradeço a ela e agradeço quem me mandou esse carro, que foi a Ana. Eu acho que eu converso com ela, só não sei se é pelo YouTube ou se é pelo WhatsApp, mas eu falo com ela sim. E eu agradeço a todos em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Fiquem com Deus, um abraço a todos e até o próximo vídeo. Tchau, Deus abençoe.